Palavra da nossa madrinha, Leci Brandão. Deus abençoe, proteja, ilumine todo mundo que está aqui hoje no Anhembi. A gente, com a nossa simplicidade, respeita todas as co-irmãs. Eu quero desejar um bom carnaval. É a primeira vez que eu estou vindo aqui no Anhembi, gente. Eu não tinha vindo antes. Vocês sabem que eu tô com problema aqui no pé esquerdo, não tô podendo sambar, sapatear, nada disso. Tô só no sapatinho, só no sapatinho, só no sapatinho. É o seguinte, respeitando todas as co-irmãs, desejando para todo mundo um belíssimo carnaval. Quero parabenizar também a Liga da Escola de Samba de São Paulo. Sabe que terá um grande carnaval, 2016 será um grande carnaval.
as estão se fortalecendo, cada uma está querendo ser melhor que a outra, isso é bom, porque fica todo mundo no mesmo nível, ninguém ganhou o carnaval ainda, o carnaval começa depois da faixa amarela. Todo mundo entra com 10 aqui, todas as escolas. Né? Aí vai de novo, tem gente que quer mas o que a gente gosta é que todo mundo esteja bem. O que a gente gosta de samba está torcendo para que todas as escolas passem bem. Quero parabenizar todas as turmas, todas elas. E agradecer especialmente a Tatuapé, porque a partir de 2012 nós formamos uma família. É por isso que eu digo, Deus abençoe, proteja e ilumine toda a família. Família Tatuapé, eu te amo! Família Tatuapé, eu te amo! Humildade! Humildade! Vamos bem, para cantar bacana, as fantasias estão lindas, a Beija-Flor, com certeza, vai nos dar muitas alegrias durante esse desfile, mas a gente tem que voltar com a nossa comunidade, voltar com aquilo que a gente pode ter, que a gente pode dar, e jamais, jamais achar que estamos com tudo, não é assim não. Humildade, pé no chão, bacana, cantando samba, adorei o ensaio da quadra, adorei o ensaio de rua, todo mundo cantando, tá lindo demais. Eu sou sambista, meu diretor de harmonia, parabéns, tá lindo, tá tudo lindo. Mestre Igor, é o senhor, mestre Igor, o senhor e a sua rapaziada, seus guerreiros, viu? Bateria, qualidade especial. Deus abençoe vocês, meus meninos. Muito obrigado por tudo. Celcinho, Deus te abençoe. Parabéns pela aula de Deus. Parabéns pela aula de Deus. Ah, que Deus proteja vocês. Valeu, turma musical. Tudo afinado, tudo lindo. É isso que a gente quer. Vamos que vamos. São Jorge, calma, meu Deus. Lá, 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 lá
seus olhos.